Boa noite a todos vocês. Mais uma vez, sejam muito bem-vindos ao semeador para participar conosco de mais essa noite de aprendizado, de mensagem, né? de buscas. Nós, primeiramente, antes de darmos início à, à palestra de hoje, o semeador convida a todos vocês para participarem todas as sextas-feiras das 20 às 21 horas, do estudo do Evangelho, que é promovido aqui, nesse salão. Trata-se de um estudo de aprofundamento da doutrina e do Evangelho de Jesus, com a participação dos instrutores, de, de trabalhadores da casa, e também de alunos do curso do Aprendizes 3. E é um estudo interativo, onde todos pode, podem participar com perguntas, respostas, Buscas de uma maneira geral, trata-se de uma forma, de um aprendizado muito profundo. Então, desde já, fica o convite para todos vocês, todas as sextas-feiras, das 20 às 21 horas, ok? Vamos então fazer a nossa prece de abertura. Vamos solicitar a todos vocês para a gente procurar levar o nosso pensamento. Vamos fechar os nossos olhos e neste momento Elevar o pensamento a Deus, pedindo a sua bênção, harmonia para os nossos corações, e que nós possamos, também com o auxílio de Jesus, o Mestre Divino, conseguirmos nos aprofundar e obter o discernimento sobre mais esse estudo que será promovido na noite de hoje. Nós agradecemos por estarmos aqui participando. Em mais esta oportunidade que se faz, e em nome de Deus e de Jesus, nós estamos abrindo a palestra da noite de hoje. Que assim seja, graças a Deus. Hoje a palavra estará a cargo da nossa irmã Dulce Ferreira. Obrigada, Oscar. Tudo bem? Boa noite, gente. Tudo bem? Prazer estar aqui com vocês. Uma alegria realmente muito grande no meu coração. É, eu agradeço o convite da casa mais uma vez. É, ontem, eu não sei se vocês assistiram a palestra aqui da quarta-feira, alguém teve o, o prazer de assistir aqui da casa ou de, ca, ou de casa. Assistiu com Cristina Dias. É uma benção, né? Gente, eu faço sempre muita propaganda dela, porque eu sou zoca, sou fã realmente da Cristina Dias. Se vocês puderem acessar o YouTube para pegar a palestra dela de ontem, é realmente imperdível. tá? Cris, se você estiver assistindo, um beijo para você, parabéns pela palestra de ontem. É, e por que eu citei a Cristina? Porque a Cristina Dias ontem falou. Ela começou a palestra comentando a respeito do tema que é dado para ela, que foi dado para ela aqui. Então ela comentou que na semana passada ela fez um casamento, então ela celebrou a formação de uma família. Ela falou que aqui ela já fez a, as últimas palestras dela, se não me engano, duas palestras e mais a de ontem a respeito de família. Então ela até comentava com a gente, ela falou: "Puxa vida, mas será que eu só faço palestra de família, é óbvio que é uma delícia fazer, né? Então eu digo, parece pegadinha da casa, eu acho que a Tati está fazendo alguma, a Tati Laranjeira, que nos, nos convoca para as palestras, está fazendo alguma, alguma brincadeira com a gente. Ou é a espiritualidade que está dizendo para a gente, tens ainda muito o que aprender. Porque eu já fiz, as últimas palestras que eu fiz aqui foi alimento da alma, nutrição espiritual e hoje, como pedes. Então é tudo a respeito do mesmo tema o tema da oração. É, a gente procura, obviamente, não se repetir, porque se alguém assistir duas vezes a sua palestra e olhar e vai ver que são as mesmas, as mesmas colocações, vai achar meio estranho. Mas, às vezes, não tem muito como. A gente tem que aprender aquilo que está sendo falado. Então, muitas vezes, a gente entra aqui na casa e é justamente sobre isso que a gente ouve. Não só de uma voz, mas de outras vozes, de outras pessoas que trazem, às vezes, uma reflexão muito parecida. Hoje, essa, essa reflexão que a gente vai fazer, eu espero obter a inspiração da espiritualidade e conseguir passar para vocês pelo menos um pouquinho daquilo que eu senti, da emoção que eu senti hoje durante o dia. É, Tentando elaborar um pouquinho essa ideia a respeito da prece. É óbvio que a gente falando em prece, a gente se reporta diretamente quando a gente entra. Garotadinha já está com os olhinhos mariando, né? Opa! É bom a gente ficar de máscara, né? A gente pode se esconder de vez em quando, né? Mas eu consigo, ó, ler o olhar de vocês e você também que já está espiando, que está deitadinho, é difícil, né? Ainda mais quando a gente fala de prece, de oração, e a prece realmente, para quem vem cansadinho, né? Que a gente percebe que tem pessoas que vêm direto do trabalho, chega aqui na casa, dá uma relaxada. Aí chega lá no passe, lá no passe a gente recebe a seguinte senha. Eu vou chamar de senha, se vocês me permitem. Pense em Jesus. E aí o Oscar chega aqui na frente. Para começar a nossa, a no, oficialmente o nosso contato, e ele fala amorosamente: vamos fazer a nossa prece inicial. Eu peço que todos fechem os olhos. Então, nós fechamos os olhos, pensamos em Jesus e imediatamente a gente se conecta com esse Divino Mestre. E se não for diretamente com o Divino Mestre, é com aqueles que são os seus prepostos. Aqueles que a gente traz com a gente, às vezes, que nos acompanham durante o dia, ou aqueles que estão aqui aguardando ansiosamente a presença de vocês. A gente, às vezes, pensa que não, mas a gente, às vezes, é buscado em casa para chegar aqui. Podem perceber, cada um tem a sua motivação, obviamente, mas se vocês fizerem uma análise das motivações daquilo que trouxe vocês à casa, todo mundo tem um pedido a fazer. Opa, faltou ligar. Ah, tem que ficar aqui, né? Aqui, tá bom? Todo mundo tem um pedido a fazer. Vamos é, observar cada um a motivação de vocês para virem à casa. Quais, foram os, quais são os, os pedidos que a gente tem? Não precisa falar não, tá? Quando a gente entra em oração. Ou o que nos leva à oração? Outro dia, conversando com a minha irmã, minha irmã falou para mim, puxa vida, mas olha, eu tenho orado tanto, fui eu que troquei isso aqui, Elaine? <laughs> Opa, já entrou aqui. Vamos voltar um pouquinho? Aqui. É, a minha irmã dizia para mim, nossa, eu tenho orado tanto? Teve uma época que eu orava de dia, na hora do almoço, à tarde, na hora do café, à noite, antes de dormir, porque Divaldo tem uma palestra que ele diz, né? que Joana de Ângeles, que é a mentora do Divaldo, diz para ele, reza, Divaldo. Ora, Divaldo. E ele fala, mas eu tenho orado. Ela falou, até pouco. Ora mais. Mas... A pergunta que hoje nós temos para nos fazer, a reflexão que fica é como pedes e ela vem de onde? Ela vem do Evangelho de João, aliás, é Jesus que fala no Evangelho de João a partir do capítulo 16. É o capítulo 16. Já começa lá em cima, no versículo 15, Jesus conversando com os seus discípulos, como ele faz conosco quando nós entramos em oração. Então, ele conversando com os seus discípulos, dizendo a eles que ele estava partindo. Jesus já sabia que ia partir, então ele dizia para os seus discípulos a princípio, através de figuras, né? algumas é, algumas metáforas, algumas figuras, e ele dizia: está chegando a hora de eu partir. Eu vim do Pai, volto para o Pai. Não demora muito e não mais me verão. E os discípulos, como tinham passado tanto tempo com Jesus, pelo menos aqueles três anos todos os momentos jesus estava junto com eles em oração em aprendizado nas, nas situações da vida comum salvando criaturas fazendo as suas, as suas caminhadas intermináveis a pé então criou-se uma família muito amorosa e ele sabia que os discípulos iam sofrer muito e eles iam chorar e ele antecipou isso ele disse: Até agora nada pedistes em meu nome. Pedi e obtereis, para que o vosso gozo se cumpra. Isso lá no é, versículo 24. Mas desde lá de cima ele já vinha dizendo, ele já vinha falando aos seus discípulos: Eu vou partir. E quando eu partir, peçam a Deus em meu nome. Peçam ao Pai em meu nome. Gente, com quem ele dizia? Ele dizia conosco. E ele diz hoje conosco. Peçam a Deus em nome de Jesus. Olha que coisa deliciosa a gente imaginar que nós estamos chegando no chefe, chefe é um título por minha conta, obviamente. A gente está chegando lá no Criador e está usando o nome de Jesus. Porque foi Ele quem disse. Jesus autorizou, Jesus sugeriu para que nós pedíssemos em nome dEle. Porque aí o nosso gozo se cumpriria, a nossa alegria, a nossa felicidade, o nosso êxtase, a nossa total satisfação. Então nós vamos tentar entender um pouquinho por que, que quando a gente reza, como a minha irmã fazia, às vezes as coisas não acontecem. Todo mundo aqui, quando reza, tem rapidamente a sua a sua petitória resolvida? Não? Por que, que você volta na casa? Por que, que você volta a fazer a oração se a oração não é atendida? Por que, gente? Vocês já perceberam? Que a gente insiste, a gente continua orando. O que, é que acontece com a gente? Qual é a motivação que faz com que a gente, mesmo sem ter a resposta às nossas preces, a gente continue orando? Por exemplo, a gente chega aqui na casa, na hora que a gente está em prece, que, é, que, é, que, é, que, é, que a gente sabe que naquele momento é o momento certo de orar: orar é louvar, agradecer e pedir. Né? Não é essa a ordem que a gente faz, né? A gente pede, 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 se sobrar tempo a gente agradece. É assim que a gente faz mais ou menos. Mas, na medida em que a gente vai estudando, aprendendo, se inteirando de como é que funciona, qual é o mecanismo, a gente passa a agradecer mais. Por quê? Porque não adianta a oração... Ela não traz um milagre. Não é assim. Eu quero paz. Eu vou na casa é, para me sentir melhor. Eu vou na casa para poder dormir melhor, porque eu ando com muita insônia. Quem aí sofre de insônia? Ninguém mais. Pô, pensei que fosse só eu. Falei, caramba, eu preciso ir. É um médico. Também? Você também? Sofre de insônia? A gente fala, eu vou na casa e no momento em que for o momento da oração, eu vou pedir a Deus: Pai, em nome de Jesus, já que Ele autorizou, me ajuda a dormir melhor essa noite. Aí eles falam, reza na hora de dormir. Aí você vai para a cama e fica rezando, rezando, rezando. Quando se abre os olhos, passou uma hora. Aí você reza de novo e mais um pouquinho. Quando se abre os olhos, passou duas horas. E Aí três horas da manhã, quatro horas da manhã você continua rezando. Está parecendo a minha irmã? A gente reza, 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 reza. O problema está onde? Eu tenho que pedir em nome de Jesus. E quando eu peço em nome de uma criatura tão graduada como o mestre Jesus, eu não posso pedir nada que ele não pediria ao Pai. Vamos nos lembrar daquele martírio. Por que, que a gente tem que ficar pensando nessas coisas? Porque a doutrina espírita, ela é religião. Ela é filosofia, ela é ciência. Aqui a gente vai abordar a religião. Então, Jesus Passou por todo aquele martírio, e na hora de pedir ao Pai, ele pediu assim: Pai, afasta de mim esse cálice. Pai, eu te peço por eles, porque eles ignoram ainda, eles não sabem o que fazem. Então, qual é o patamar, qual é a envergadura espiritual dessa criatura para pedir ao Pai algo tão nobre? E a gente ainda pedindo às vezes picuinha. Aí a gente fala, não, aí, a gente não pede picuinha. Dormir é uma coisa importante, mas eu tenho que entender por que é que eu continuo acordado, já que eu rezei tanto. Será que essa resposta não está vindo nas minhas mãos e eu não estou conseguindo entender de onde é que vem essa insônia essa gastrite, essas dores no corpo, esse desgaste, esse cansaço, essa falta de memória ou oh, aí já é a idade, essa falta, essa queda de cabelo, gente, a emoção precisa ser trabalhada. Vou deixar cartãozinho de psicóloga lá na porta, tá? Brincadeira. Mas a emoção tem que ser trabalhada. Essa, esse lado nosso espiritual, ele, ele influencia demais no nosso corpo. Eu me lembro que eu, eu era, não vou chamar de papa ostia, né? Porque eu era criança, né? Dos 7 aos 11 anos, eu vivia na igreja. Eu queria ser coroinha, eu queria ser freira. E eu falava na hora, a, minha, a hora que eu mais gostava da missa eu gostava de todo o ritual, porque a missa é toda ritualizada, né? Tem todo aquele, aqueles dizeres, a hora da, do levanta, a hora do senta, a hora do ajoelha. Para mim isso era gostoso. Mas eu não me aprofundava. Eu queria ir na igreja para chorar. Gente, eu adorava usar aquele lencinho, aquele véuzinho preto que a minha avó tinha me dado. Eu queria ir para cantar e para chorar. E na hora que o padre fazia aquela parte que ele fala assim, é, pela igreja ou pela saúde do nosso Santo Papa, rezemos ao Senhor. E nós dizíamos todos juntos: Senhor, escutai a nossa prece. Gente, era uma delícia, porque teve uma época em que a gente tinha mais liberdade e ele deixava a gente falar o que a gente queria. Então a gente colocava. E eu falava mesmo, eu, criança é assim mesmo, né? Fala para todo mundo dizer, aquela igreja inteira falando: Senhor, escutai a nossa prece, até para o crescimento dos meus pintinhos eu pedia. E aí o padre falava: rezemos ao Senhor. E todo mundo: reza, Senhor, escutai a nossa prece. E o meu pintinho lá criado dentro da garagem não crescia. Faltava alguma coisa que é muitas vezes o que falta para a gente agora na oração, que é a compreensão de quando eu peço em nome de Jesus, é forte, é poderoso, mas eu tenho que entender o que é que eu estou pedindo. Se eu não receber, se eu vou ficar aborrecido. Por que é que eu continuo? Que são aquelas perguntas que a gente estava fazendo ali, naquele começo. O que é que eu quero conseguir? Mas aquilo que eu quero conseguir, talvez ainda esteja longe da minha possibilidade de conseguir. Não exatamente o sono, tá, gente? Fica tranquilo, né? A gente, às vezes, olha um para o outro e fala. Ah. O que nós vamos ter que entender. O que eu peço, por que eu peço, como alcançar? E qual é a resposta que vem? Porque às vezes a resposta vem. Quando a gente pede paciência, pai, eu preciso treinar a paciência. No dia seguinte a minha sogra bate na minha porta. Não, é verdade. Agora não mais porque ela já está velhinha, eu tenho que ainda ir buscá-la, né? Mas. É um pedido que a gente tem que fazer em nome de Jesus e eu falo, puxa, mas aquela tal daquela frase, né? Quanto mais eu eu rezo, mais assombração me aparece. É um dito popular, mas é verdade. O que é que o Pai ele está brincando comigo? Será que é pegadinha? Não, ele está te dando exatamente a resposta da tua prece. Se você precisa de paciência, você precisa treinar a paciência. E eu treino a paciência com quem? Com quem normalmente me tira a paciência. A dor. No texto, Emmanuel, a propósito, o texto está no Caminho Verdade e Vida, ditado por Emmanuel Achico Chico Xavier. E é o capítulo 66. Ele fala assim. Em muitos recantos encontramos criaturas desencantadas da oração. Desencantadas justamente por causa daquilo. Eu rezo, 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 e a resposta não vem. Hã? Porém, quando nós pedimos a Deus em nome, do em nome de Jesus, ele diz no capítulo, no versículo 24, até agora vocês não pediram nada em meu nome. Peçam e receberão, para que a alegria de vocês seja completa. Jesus, naquela época, quando ele falou, quando ele estava conversando com os, com os seus discípulos, que poderia até ter, ter sido nós ali, né? Ele. Deixa eu pegar o, o versículo. Ele já dizia, naquela época, que nós ainda não estávamos preparados para toda a verdade. Ele dizia, no versículo 25, ele diz assim: Embora eu tenha falado por meio de figuras, vem a hora em que não usarei mais esse tipo de linguagem, mas falarei abertamente a respeito do meu pai. Vem a hora, dois mil e vinte anos depois, nós estamos aqui estudando exatamente a esse respeito. Como entender se é chegada a hora? Nós temos o Espiritismo que está trazendo exatamente isso que Jesus falou naquela época. É o Espiritismo quem está abrindo, escancarando as informações a respeito do reino de Deus, a respeito das orações, da força da oração, das vidas sucessivas. Então, ele está tentando abrir neste momento e dizendo para a gente que existe uma razão para eu ter a dor que eu estou tendo aqui. Existe uma razão para eu ter que estar pedindo em oração por paciência. Quem vem e pede por cura? Cura das minhas dores? Cura de alguém? Tem gente que vem aqui, eu tenho certeza, que vem por intercessão que vem pedindo para, para, que, para que possa interceder em nome de alguém. É nobre, é lindo. Nas minhas orações eu peço pelos meus filhos. Alguém aqui pede por outras pessoas? E quando chega aqui, ainda fala, puxa vida, por que, que não estava aqui para ouvir? Não é? Isso todo mundo fala, todo palestrante fala, isso é jargão. Que pena que não veio comigo para ouvir o que, o, o, que, o, o que a pessoa falou lá e a reflexão que a gente fez. Porque se tivesse vindo, teria aprendido. Será que teria? Por que não veio? Porque a criatura não está pronta. Quem está pronto para entender é quem está aqui agora. Você está pronta para aprender. Vocês estão prontos para aprender. E para entender que a verdade, para a gente falar em nome de Deus, em, aliás, em nome de Jesus, a, a alegria que a gente quer que seja completa. Só vai acontecer quando eu não me desalentar mais. Aquilo que eu chamei de picuinha, muitos podem falar doce, quando a morte rouba um ente amigo da gente, uma pessoa que a gente quer muito, não é uma picuinha, é um pedido justo. Não é? Um luto é um pedido justo. Pedir a Deus que você possa superar um luto é absolutamente justo. Mas você só vai conseguir pedir isso em nome de Jesus se você conseguir entender de uma vez por todas que nós não somos permanentes. Ninguém aqui é permanente. Eu conheço pessoas que perderam filhos. E para mim, na minha opinião, pequena, humil, humilde demais, eu acho que é uma das dores maiores deste mundo. Se a gente pode pedir alguma coisa, mãe, pai, sempre vai pedir por filho. E nem sempre dá certo. Porque nós somos impermanentes. E, se, e quando nós entendermos que quando eu peço por um filho e ainda assim a coisa não funciona é porque alguma coisa ele ainda não aprendeu e é importante que ele passe por determinados desafios porque se filho não passa por desafios, nós responderemos lá, lá na frente nós pais, Avós, tutores, professores, principalmente aquele que educa, aquele que passa essa educação moral, que é pai e mãe. Aí entra a família, que a Cristina citou ontem, a responsabilidade pela criação de um filho. O filho não vai entender, obviamente, que nós temos que ser um pouco mais duros duros no sentido de sermos rígidos, porque uma criança, às vezes, ela demonstra algumas falhas de caráter. O jovem, ele aflora as suas falhas de caráter. E o pai tem a obrigação de observá-las e corrigi-las. Mas às vezes é difícil. Às vezes é cansativo. Às vezes ficar sustentando um não é a coisa mais difícil desse mundo, porque o sim está na ponta da língua. Eu posso fornecer, mas se eu forneço o sim. Sim, antes da hora ele não aprende a lição, ele não conserta o seu caráter e lá na frente eu vou chorar porque eu vou falar: puxa, meu filho foi ingrato, meu filho não aprendeu, não aprendeu. E se eu avaliar a minha consciência, e der um passinho atrás e vou lá olhar o porquê eu não posso dizer a Deus: ó oh, pai, eu estou desalentada porque o meu filho é ingrato. Porque desastres e imprevistos surgem na minha estrada. Na estrada de quem não surgem desastres e imprevistos? Então, nós perguntamos: é justo uma aflição? É justo a gente não dormir? A quem eu devo? Porque o homem adora arrumar um, uma desculpa né? um responsável pelas suas dores, pelas injustiças. Eu, essa semana, estava dramatizando a minha vida. Nada está dando certo. Aí você dá um passinho atrás e você fala, o que é que eu não aprendi? Por que, que meu bolo desandou? Porque às vezes a gente quer impor algum ingrediente diferente, que não está previsto. E falar em nome de Jesus nos obriga a cumprir exatamente este momento em que a gente está vivendo. E no Evangelho, segundo o Espiritismo também, em causa das aflições, nos diz... Os tempos são chegados. É agora que eu tenho que compreender. Então, quando eu orar e a resposta não vier imediatamente, não é porque o pai é injusto, porque ele não me ouviu, ou porque eu não falei direito. É porque eu não estou entendendo que aquilo é importante para consertar a minha existência. Não tira antes da hora. Eu li, uma, eu li no, no Evangelho de Jesus, no Evangelho segundo o Espiritismo, a semana passada, no nosso culto no lar, é uma, uma solicitação da presença de um Espírito para curar uma cega. E o Espírito dizia, ele atendeu, obviamente, né, porque a gente sabe que nenhuma oração, nenhuma petitória fica sem resposta. A resposta vem. A gente que não entende muito bem. Nesse caso, ele se materializou na, na, na sessão, na, na, na reunião, e ele falou: vocês me chamaram para curar uma criatura que não enxerga. Eu posso cumprir isso. Está na mão. A gente consegue trabalhar isso. Mas a gente já tem certeza que essa criatura não tem uma doença. Na sua alma, a doença não é na alma e está refletindo no corpo físico. Ela já aprendeu a enxergar a si própria e as próprias dores para se curar. Será que eu já aprendi? Será que eu a resposta de Deus, a minha petitora, me cura, me cura, me cura? Ele não está falando, muda a sua atitude e a gente ainda não está conseguindo aceitar isso eu conversei hoje de manhã com uma amiga minha já faz algum tempo que ela que ela me disse que o papai dela estava doente o pai dela tinha ficado doente constatou uma uma doença muito grave um câncer que estava consumindo o estômago o fígado enfim é, e ela veio a mim ela é evangélica é, sempre recorre aos cultos evangélicos, mas na conversa comigo a gente sabe que existem evangélicos, católicos que graças a Deus já são simpatizantes ao espiritismo, já sabem que tem alguma coisa a mais do que o dogma, já entende que a gente tem que tomar outras providências, né? Então ela veio a mim, a gente estava conversando é, e a gente fazia uma oração junto e ela falava é, que ele consiga cura, que ele consiga cura, que ele consiga cura. Na semana seguinte, ele descobriu um que o problema se alastrou. E ela falou, Dulce, o que, que eu peço agora? Eu falei, vamos pensar na oração que Jesus nos ensinou, porque ficar ensinando oração para alguém é uma coisa muito complicada, porque é muito de ordem pessoal, né? Você pede da forma como você sabe. E o que você sabe e é aquilo que você precisa. Ou que pelo menos acredita que precisa. Né? E Deus vai te dar a resposta naquilo que você realmente precisa. E você vai entender ou não? Então eu disse para ela: Jesus nos ensinou uma oração. E logo no início dessa oração, gente, ele fala o quê? No pão nosso. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a vós o, o vosso reino e seja feita a vossa vontade. Aí a gente parou. Porque eu percebi que ela estava de olho fechado e nessa hora ela abriu o olho. Eu falei, opa, o que, que aconteceu nessa hora? A vontade não é minha, a vontade é a do Pai. E se falar bem para a alma daquele papai dela, ela não pode pedir a cura ainda. Porque o pai não antecipa. O pai não diz sim quando ainda tem que dizer não. Mas ela pode fazer alguma coisa. Esse pai pode fazer alguma coisa para se curar. Ele tem que avaliar a sua consciência. Dar um passinho atrás para ver onde ele errou aqui. Se ele não descobrir aqui, ele vai entender pela bondade dessa doutrina consoladora que tem alguma causa anterior. Porque o Pai vai te responder, ainda não é hora. Quem aqui faz oração e não pede paz? Eu acho que é o que a gente mais pede atualmente. Até um pouquinho pouco tempo atrás a gente pedia cura. Agora a gente pede paz. E quando a gente pede paz, nós estamos passando por um processo de guerra, de destruição, de mortalidade, de, a gente acredita, de injustiça. Mas se o Pai permite, e Ele é infinitamente bom e justo, o efeito não pode ser injusto. Tem alguma coisa que a gente ainda não aprendeu? Será que a gente ainda não consegue entender? A gente ainda não aprendeu. A pedir a paz e entrar em paz conosco mesmo primeiro. Primeiro entrar em paz comigo. Entender as minhas motivações, entender o meu ponto, aonde é que eu estou, o que que eu quero para mim. Por que, que o que eu quero para mim é tão diferente do que eu quero para o outro? E na medida que a gente vai crescendo e evoluindo, a gente vai ganhando uma verdade diferente. É aí que entra. Que a gente não mais se desalenta quando desastres imprevistos acontecem. Eu não vou reclamar com Deus porque eu bati o meu carro. Eu não vou atribuir a culpa à má sorte, é, sabe, ao outro. É meu. Eu tenho que entender qual é a minha responsabilidade para entender por que eu estou passando por isso. Dói, gente, é uma coisa meio chata, né? Enjoado, parece papo de mãe, né? Vai lá ver onde você errou, fica lá na salinha pensando a respeito do seu erro. Mas é a pura verdade. A gente, às vezes, nós somos adultos, somos maduros. Alguns, como eu, já passaram dos 60. E o que isso quer dizer? Que já estava na hora de a gente aprender alguma coisa. E a gente ainda se arrasta muitas vezes e derrapa, ainda sofre muito, porque surgem os desastres. Entretanto, repitamos, o Mestre Divino nos ensinou que o homem deveria solicitar em seu nome. É o que diz o texto, é o que diz a nossa leitura. É o que diz a nossa, é o que sugere a nossa reflexão. E você ora em nome de Jesus? A gente fala, né? Em nome de Jesus eu peço a Deus. Em nome de Jesus eu peço pelo outro. Em nome de Jesus. Vocês já perceberam? Quando a gente chega num lugar para conseguir alguma coisa, a gente às vezes pede uma. uma um suporte de alguém que tem uma envergadura, que tem um, um título, né? que tem espaço, e a gente fala: Posso pedir em teu nome? A pessoa fala: Espera aí. Vocês deixam alguém pedir algo em vosso nome? Antes vocês pensam o quê? Nós todos. Eu vou, eu vou dar o meu nome para alguém pedir em meu nome e se ele pedir um absurdo. Como é que eu fico diante daquela criatura? A gente tem muito isso com médico, com, com advogados, vai lá, pede em meu nome. Serviço público, a gente pede muito, né? Posso falar em teu nome? Vai lá. Se você pede um absurdo, a criatura não pode te ajudar. Eu chego sem documento, eu chego sem uma solicitação formal, eu chego sem motivo, eu chego bronqueada. Não vou ser atendida, mesmo em nome de alguém. E para pedir em nome de Jesus, eu tenho que amansar. E se eu não conseguir amansar, para aqueles que tiverem o espírito mais primitivo, que é a grande maioria, nós somos assim, né? não se ofendam, nós somos criaturas ainda pequenas, senão não viveríamos num mundo ainda tão presos na terra, tão presos na carne. Na matéria, tão necessitados de dinheiro, de carro, de casa, de, de título, de, a gente não teria. Nós somos ainda pequenos, mas estamos crescendo, evoluindo devagarinho. E nós temos que pedir, em nome de Jesus, com mansidão, porque senão não funciona por isso mesmo a alma crente convicta da própria fragilidade nós somos frágeis não somos nós somos frágeis ainda deveria interrogar a própria consciência sobre o conteúdo das suas rogativas ao supremo senhor no mecanismo das manifestações espirituais quando a gente pede algumas manifestações espirituais vêm eu não entendo então eu tenho que Interrogar a minha consciência, diz Emmanuel, interrogue-se para entender por que que não veio. E continua orando, continua pedindo luz. Eu, eu posso não pedir a cura, mas se eu der um passinho atrás, o que, que eu posso pedir ao invés da cura? A cura é a felicidade, para mim. A cura é o gozo, a satisfação. A plenitude, a cura, pelo menos neste momento, o que, é que eu posso pedir ao Pai em oração? Vocês sugerem? Vamos treinar, gente. A gente está aqui para treinar. Coragem para enfrentar? Entender a diferença entre mudar a situação e resignar-se com o que eu tenho? É uma oração que a gente tem. Mas é duro. Eu não queria assim. E aí eu faço birra. É a criança birrenta. E o que é que a criança birrenta consegue? Ela consegue com o pai dela. Mas na lei dos homens, porque na lei de Deus não dá certo. E a gente se responsabiliza pelos. Por aquilo que a gente cativa e por aquilo de errado que a gente faz. Jesus, ele nos diz que existe uma possibilidade de estarmos hoje, olharmos para o passado e ver o que a gente fez de errado. Aí a gente fala assim: se eu tivesse ou não tivesse feito tal coisa, eu não estaria nessa situação. Quem é que aí já não, não torceu ou já não sonhou em poder voltar lá no passado? Ah, se eu pudesse voltar no passado, eu teria feito tanta coisa diferente. Será que teria? Será que a gente teria feito alguma coisa diferente? Principalmente porque o Pai é tão generoso, tão misericordioso, tão caridoso, que ele tira a tua memória do passado. Ah, você quer voltar? Volta, mas você não vai lembrar. Somos nós aqui, nessa nova encarnação. Eu sei lá o que eu fiz para estar nessa situação. Tem gente que fala que jogou pedra na cruz. Tem gente que fala que ah, eu acho que eu jodiei. E se voltasse ao passado sem o que eu sei agora, eu teria feito a mesma coisa, porque eu sou o resultado daquele homem. Eu sou o resultado dessa criatura. Hoje eu sinto uma baita de uma dor nas costas. Por quê? Porque eu não aprendi a perdoar. Quando é que eu vou me livrar? Eu vou fazer acupuntura, eu vou fazer é, tratamento fitoterápico, homeopático, alopático, sei lá, tem mais alguns áticos da vida, e não vai curar. Por quê? Porque eu não curei a causa e a causa é a falta de perdão. Aí eu venho na casa espírita, chega na casa espírita eles falam: faça o curso, meu bem, faz o curso, porque você está esperando milagre. E milagre não atende à razão, não é assim que funciona. As emoções ela tomam conta do nosso organismo. É dor no joelho por problema de ego, é dor nas costas porque eu não sei perdoar, é gastrite, dor de estômago porque eu não suporto, eu não tenho paciência. E eu vou aprender isso quando, pedindo em oração? Pedindo em oração vai doer mais ainda para você ir buscar ajuda. E hoje a gente está aqui e a gente fala: eu posso ser alegre, posso ser feliz, posso ter o gozo que Jesus me pediu, me, me é, prometeu através da oração neste momento. Por quê? Porque eu aceito as minhas fraquezas e as minhas fragilidades. Aprendendo que nas minhas encarnações passadas, eu fiz de tudo para estar aqui nessa situação. E aí, a dor dói menos. Pô, como, como dói menos? Dói menos. Porque eu me permito olhar para o outro e ir buscar a minha sogra em casa e dizer para ela: Querida, eu amo teu filho. Ou ele é o responsável pela minha família. Alguma coisa a gente tem para comemorar na nossa existência, minha e tua. Querido inimigo. Duro, hein? A gente fala, querido, <laughs> gasga. Porque eu acredito que aquele que me testa é o meu inimigo, mas nem sempre ele é. E o pai te fala, você não pode simplesmente virar as costas para ele e falar, não dá Porque a gente vê muito isso, às vezes na internet, às vezes de alguém fala assim para você Aquele que você não consegue se acertar, vira, deixa para depois Deixa para depois, obviamente, se você tiver a fim de esganá-lo Tá num ponto que não dá mais, deixa para depois Está num ponto de falar coisas que vão ofender ainda mais, deixa para depois. Mas esse depois vai chegar. A gente tem que lembrar. Então, eu enfrento as minhas situações com coragem. Eu vim para aprender. Eu vim para aprender a enfrentar essas situações. Dói. Mas como é que eu cheguei ao ponto de estar tá quase me pegando com a minha parceira em casa? Com o meu parceiro em casa? Opa! acendeu algumas, né? Tocou alarme. Como foi que a gente se encontrou? Por que foi que a gente se quis? Por que foi que a gente firmou esse contrato de estarmos juntos? Avalia até onde você tem a responsabilidade e algo para aprender. E você não sofre tanto. A gente já não chora tanto. A gente... Se desculpa, se perdoa, porque isso também é fundamental. Enfim, estamos suplicando em nome de Cristo ou das vaidades do mundo? Nós estamos falando em nome de Jesus, que Ele mandou, que Ele sugeriu, obviamente, ou eu estou falando em meu nome? Eu quero que você mude o status quo. Não, se Jesus não pediria. Eu não posso pedir ao Pai, porque se não vir a resposta positiva, eu vou me desencantar. É isso o que o Emmanuel está tentando colocar para gente nesse momento. Não nos desencantemos com as nossas orações não atendidas. Pedir em nome de Jesus é aceitar-lhe a vontade sábia e amorosa, é entregar-se-lhe de coração. Para que nos seja concedido aquilo que é importante para mim, aquilo que é necessário para mim. Eu ainda não entendi, mas eu ainda vou entender. Entregar-se a Jesus e entender que Ele é um Mestre amoroso e carinhoso. E que se eu posso pedir em nome dEle, eu sou amiga do Rei. Eu sou amiga do Rei, eu sou amigo do Rei. A gente tem que entender essa passagem. Observa a substância das tuas preces. E pedes em nome do mundo ou em nome do Cristo. A oração. A Maria, eu gosto muito de falar de Maria, porque também é um espírito tão nobre, tão puro, tão majestoso. E na oração de Maria, nós temos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, e bendita sois vós entre todas as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, que veio de ti, através de ti. Jesus, louvei. Agora eu vou pedir. Santa Maria, mãe de Deus, mãe de Jesus, rogai por nós, pecadores. Eu estou admitindo que eu sou pequena. Eu estou mostrando a minha humildade. Agora, interceda por mim, agora, neste momento de dor e na hora da nossa morte. Ele não fala nem da minha morte, é por nós. Da nossa morte. Então, nós já sugerimos a sugestão da oração a Maria: é que nós sabemos da nossa impermanência. Quando estivermos por perder alguém, que pudermos nos elevar em prece e pedir por essa criatura, vamos pedir a resignação da criatura e de nós. Vamos pedir que seja feita a vontade do Pai. Porque a regra é clara, a lei de Deus é clara. A nossa muda o tempo todo, mas a dele não. E se existe a possibilidade, hoje, hoje eu choro, é o que Jesus falou aos seus discípulos. Eu estou para ir embora para o Pai. Eu sei que vocês vão se entristecer e vão chorar muito, mas o mundo vai se alegrar. E amanhã vocês vão sorrir. Então hoje, ainda pequenos, somos criaturas que vamos dizer de uma situação: eu perdi aquilo que era meu. Perdi. Amanhã, quando nós compreendemos e falarmos em nome de Jesus, nós também vamos perder. Mas nós vamos falar: eu compartilhei. Aquilo que eu achava que era meu, eu ganhei. Essa é a grande diferença entre o homem velho que ainda não entendeu e o homem novo que está se formando neste momento em nós. Eu agradeço a todos vocês e espero que a gente consiga sair daqui um pouquinho mais esclarecidos ou pelo menos reflexivos do que quando a gente chegou. Boa noite a todos. <laughs> Eu convido todos agora a fazerem fazemos uma prece. Já que citamos Maria, vamos pensar em Maria. Quando eu faço prece a Maria, eu sinto Maria em nossos corações. Eu sinto a mãezinha iluminada nos abraçando, nos envolvendo em seu manto e nos dizendo Siga, filho, siga que eu estou contigo. Eu intercedo por vós ao Pai. Segue, bate na porta, acredita na tua capacidade, acredita na sua evolução, no teu progresso na tua alma que está ficando cada vez mais iluminada. Minha mãe Maria, se conosco neste momento, nossa mãezinha querida, permita-nos esse momento de iluminação. E que esta sala receba a tua luz azul de cura, de amor, de evolução. De carinho maternal, Ave Maria Gracia Plena. Dominus tecum et benedicta tu. Imulieribus et benedictus Frutus ventris tu, Iesus, Santa Maria, Santa Maria, Maria, ora pro nobis, nobis peccatoribus bus. Nunc et in inor, inora In hora In hora mortis nostris Amém Amém Obrigada, minha mãe. Boa noite a todos.